Just pensar em tudo lá, já me correu. E aí, Renan? E aí, Fagner? Vai esperar o mundo acabar lá para nós começar? Espera acabar aí pra ver. Bora. Eu tô configurando o teclado aqui pra ver se eu inimigo na frente, tá ligado? Inimigo na frente, Tranquilo. na localização. Ver se eu consigo melhorar aqui, porque tem hora que agora, velho, tem que apertar Alt pra montar aquele corpo. Ah, difícil, né? Eu vou ficar automático. Pintaria de caralho, velho. Olha, Renato, aqui ele aqui, ó. Tá ligado? A localização é alta. O mapa novo não ainda saiu, não, né? Localização é alta. Vocês gritam aí, Porque não é galera. o mapa da coisa, não. Deixa eu ver aqui que eu Ó, o tô baiano vendo. tá online, tá? Sei, rapaz, ali tá na pontinha. Não, tá não, porque tá sumado. Ah, tá? Aí, ó. Ronaldo. Não vai. Essa bola do nosso é o quê? Porque é isso que eu queria configurar, pô. Eu queria configurar essa tecla. Parece que pra configurar é 7 botões, você me É, mas falou. nós vamos demorar, pra entrar aqui que tá esperando a galera voltar aqui, aí. Vou ver se é tecla. Peraí. Passa aí pra mim aí pra adicionar, vou colocar. O PUBG Mobile tá ficando da hora, viu? Eles estão começando a investir no jogo, hein? Agora. Ela disse que você não ia jogar. Ah, não ia não, velho. Mas depois aí deu vontade de jogar, porque só eu mesmo. Vou levar pra cidadezinha rápida aí, passa aí o gerente aí, carregado aí, pro aqui, peraí. Vai, jovem. Antes que o menino termine aí. Botar só na dele mesmo. Vai tão rápido aí, deixa eu abrir a tela aqui da live. O cara não queria passar o de algemar, agora aqui ele vai passar com a dívida. Deixa quieto.
Você tá achando que eu sou? Se você acha que eu sou? Eu sou não. Se não, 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 não. Tá roubado, né? Não é mais o que eu tô falando, ainda mais um pouco. Olha, nós não vamos entrar mais, não? Não vai entrar na tela mais não, já tá travado, meu. Já tá travado então, velho. E eu tô vendo aqui. Vai sair. Não vai entrar na tela mais não. E já começou aqui, velho. Sai aí. Pera aí. Meu travou aqui. Aqui a única coisa que eu não fico muito rápido, pelo menos aqui eu tô desestressando, tô fazendo alguma coisa, tô matando os caras roubando aqui. É que não é de mentira, mas pelo menos refresca minha cabeça. Vai sair desse mundo velho chato que eu vivo. Tá na partida, hein? Ué, não, meu travou do nada. É, imaginei, velho. Demorou demais, não entrou. Os caras tá jogando ainda, o Simato tá 16 minutos, o Xan tá 11 ou tá jogando junto dois? O Xande tá 11 e Mara 17. Mas Xande tava jogando com o squad lá, velho. E Mara que eu acho que tá solo. Bora. Bora, tá bom. Vai jogar uma partida rápida, hein? Precisa relaxar, velho. É curso de avançado, pai. Vou mergulhar logo aí, ó, pra trás aí, ó. Aqui, Fagner. Ah, de seguir, você já pulou. Aqui atrás, aqui, ó. Enemies ahead. Ai, fudeu, meu Deus do ar, ó. Ô, caralho, vai. É doido, velho. Tô raiva da porta, agora abriu. Eita, o rapaz não passou muito, não. Thank you.
não achei nada, uma 12 dela. Não vou pegar, não. Tu achou uma 12? Viu a montagem que o Chantes fez lá do Seu Arrocimado lá? Rapaz, quer levar na bunda, velho? Ah, velho, a gente não. Não tira no ponto, não. Já tá na viota aqui, mas aí. Eu tô com nós joguei, mas até que hora foi? Sábado não foi até 2 horas, não foi? Bora avançar que já fechou. Bora que aqui vai doer, viu? Bora, bora. Nas costas aqui, tem cara chegando. Daqui na frente. A noite é pé aqui, ó. Subiu, Fagner. Tá subindo, eu tô esperando aqui perto da escada aqui. Se vir, vai levar bala, pode deixar. Tô do lado de fora. Deixa vir, Renan. Tô te pegando aqui, deixa vir, deixa vir. Aqui, Fagner, aqui na escada, Fagner. Vem, Fagner. Olha, não cai não, ó. Ei. O cara não cai não, desgraçado. Ah, rapaz, a grosa mais potente do dia. Porra, não consegui não, velho. E o cara não caiu com a grosa não. Ainda dá pra dar outra. Bora. Tá jogando ainda? Ou vai esperar? Não. Tem um instante aqui, vou esperar aí. Poxa, porra, ficou doido aqui. Eu vou ter que reiniciar o emulador aqui. O emulador ficou doido. Vai iniciar lá, eu vou ver se eu tenho alguma coisa pra ganhar aqui. E aí, galera, vou ver. Que bagulho esse aqui que não tava voando.
Vou ver se tem alguma coisa de graça aqui pra ganhar. Tem nada. Eu vou comprar essa escarabuzinha bonita, ela. O de ouro. Tranquilo, rapaz, lá. E a missão agora. Talvez de pegar a coroa. M1200 com fuzil de assalto. Hã? É, e daí pra mais, né? Só falta pouco, mano. Tô conseguindo começar. Tem esse aqui, completo. Pessoal que joga aí. Vou pegar uma coroa. Pegar meu fruto. Pegar meu fruto. Ele me traz inimigo com uma escopeta. Uma porra. 143, né? Não, o modo escopeta é novo. Já tá quase 143 para 300. É, 143. Parece DRT. Rapaz. Até. Que porra é isso aqui? Elimine 10 inimigos na arena branca. Elimine 10 inimigos com besta. Porra, não é de poder. Elimine 10 inimigos na arena branca. Na arena branca. Na arena branca, na arena branca. É, aqui tá. Difícil. Tá no final. Ah. Esse ano eu não sei se vai jogar, porque ainda tá com um cara. Eu acho que não tá jogando na outra conta. Mas que vai acabar a partida, tem 29 minutos. Essa partida tá, essas partidas estão demorando muito, tá bugando demais. Tá mesmo.
Olha, vai ter torneio da PUBG aí, ó. América do Sul, Mary e Dunia. América do Sul, tá FPP. FPP. Já acabou a partida. Tomar o sumário ali. Sumário. Tem que estar na espada, né? Pois acabaram junto? Tô achando que tá rodando. Achando que tá com o espada na vontade. Ele tá com o espada na vontade. Sumário aqui. O avião é meu, quem comanda é eu. Vou abrir a larga de novo, caiu a internet. Crashou o OBS. Alô, dá pra mexer o saco, deixa eu ver. Mas caiu gente que escapou aqui, viu, velho? Eu sei lá do carregador seu, deve estar lá em cima deitando. Peguei o carregador seu pra ver que eu tenho carregador seu, não tô com medo. Carregador do Zorão, meu, foi a tomada aqui. Pega mais pra esquerda, Renan. Tomar no final. Baixa agora não, maluco. Eu vou cair igual pão, viu? Vocês viram alguém caindo? Não vi ninguém caindo aqui, não. É isso aí, já começa o nevoeiro. Eita, barulho, tu é doido. Com isso aparecer play aí, vocês avisam. Me esquece que não tem tempo pra mulher, né? Pra sair da rua, não. Que eu tô jogando, meu filho. Nunca tive tempo aqui, nunca.
O jogo pra mim tá melhor, que pelo menos dor de cabeça não dá. Não tá falando que eu tô traindo você com mulher? Porra de mulher, tua mulher tá me dando o quê? Ai, ai. Se eu tiver traindo pro jogo, jogar o jogo toda hora. Porra, que merda, mulher. Lá dentro do quarto tá mandando bosta pra mim, tô sossegado aqui. Só de ficar minha cabeça jogando aqui, que eu vou aqui me relaxo falando bosta. Falei, Renan. Não, agora eu acho que é, velho. Segura as pontas aí, que tô chegando. Você para de estar me julgando se eu fazer nada. Não fiz nada não, você para, eu tô ficando estressado. Aqui. Tá sem munição. Opa. Marca a mim, marque a... coquetel reduz vezes, molotov. Já conversa comigo, tá conversando comigo por quê, porra? Ah, larga de chão no saco, deixa quieto. Me esquece. Já tô estressado já. Fica só inventando trem já. Ah, não fiz nada errado aqui não. Que raiva. Tô estressado já, para de estar me julgando o negócio. Para de estar me julgando. Para de estar me julgando. Tô estressado com você. Para você, seu bom. Você quer falar comigo, vai lá no quarto e fala. Sem falar gritando. Imbecil. Eu odeio você. Ué, então vai odiar. Odiando. Tá me deixando eu morrer no jogo aqui. Pelo amor de Deus, vai caçar um canto, você me deixa quieto. Você quer jogar, você tá cara? Faça um lugar pra você. Vai encher o saco dos outros pra lá, vai. Ah, me deixa quieto. Me erra. Me deixa quieto. Ah, morri já, perdi com a cara de seguir me distraindo, não. Pelo menos o jogo não faz passar raiva.
Não paguei porque eu não tinha recebido. Foi responsável. Tem não. Não tem responsabilidade nenhuma, não. Cascudo tem no meu nome lá, tá tudo pendurado lá pra pagar. Pois é. E eu... Mas só tem 11 caras, bicho. Aceito desde um ano. Rapaz, brincadeira, velho. Tem um ano. É doido. Tem cara aqui, tem mais lugar, velho. Deus já matando todo mundo. Aí, ó, travando. É ter gente nesse galpão aí pra essas outras casas da frente. É, falava pra tu usar um bilhete.